guy. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways. Aqui na loja aqui pra escolher algumas roupinhas, tá, Emily? A louca dos cropped, caçando cropped. E tá quantos cropped? 14. Ó, estamos aqui. Já vai levar esse, né, Emily? Vou levar qual? Vou levar esse, a gente tá escolhendo. Gente, eu escolhi algumas blusas pra mim. Essas aqui, mas quando chegar em casa eu mostro pra vocês melhor o que eu comprei hoje, no vlog de hoje, o que eu comprei. Aí eu mostro pra vocês tudo quando eu chegar em casa. Por enquanto, estou aqui esperando a Emily escolher alguma coisa. Gostava muito desses cropped, mas agora não gosto mais. Desisti. Falei pra vocês, a gente tá aqui no Saara, aqui no centro da cidade, entendeu? Tem mais loja aqui no Saara, depois eu deixo o arroba da loja aí na descrição. Compramos algumas coisas, agora estamos esperando o Uber para poder ir embora para casa. Não deu para gravar muito porque tava muito cheio aqui, também choveu. Aí a gente acabou não gravando muito. Aí a gente acabou não gravando muito, gente. Mas a gente vai mostrar o que comprou para vocês quando chegar em casa. Compramos algumas coisinhas. E andou pra caramba, misericórdia. Como a gente andou, meu pé tá doendo muito. E gravamos muito conteúdo lá pro novo Instagram da gente de achadinhos. Eu vou deixar aí na descrição, se vocês quiserem ir lá seguir. Tem muita coisa legal lá.